A minha Bíblia está aberta aqui no Evangelho de João, no capítulo de número 21. E nós estamos meditando aqui nessa mensagem belíssima, onde o Senhor Jesus, ele olha para um homem que negou seu nome, para Pedro. Eu olho para o amor de Deus e se é que eu consigo descrever um pouquinho só, eu só consigo comparando ao amor de mãe. Aqui na Terra a gente não consegue mensurar e não iremos conseguir jamais. A gente é muito limitado. E nós temos também um conceito muito deturpado sobre o amor. Porque a gente só quer amar quem ama a gente, não é verdade? A gente só quer cuidar de quem cuida da gente. É por isso que eu preciso logo lembrar do amor de mãe, porque a mãe ama independente dessas coisas, mãe cuida independente dessas coisas. Aí eu consigo começar a entender um pouquinho do amor de Deus. Mas o fato é que nós não perdoamos traições. Nós julgamos as pessoas de acordo com a nossa própria conveniência e deixamos ser levados pela nossa emoção. E quando eu olho para Jesus conversando com Pedro aqui, eu vejo Jesus mostrando o tamanho do seu amor e a sua paciência para conosco e sua capacidade de perdoar, e não só de perdoar, mas de usar a pessoa. E eu já quero dizer a você que Deus, ele não só perdoa as tuas falhas, mas ele também quer te usar e vai te usar para a glória do nome dele. Nós somos falhos, nós pecamos, nós erramos, muitas vezes entristecemos o coração de Deus. Mas Deus, na sua infinita bondade, no seu amor tão grande, na sua sabedoria imensa, ele diz assim: olha, filho, meu amor por você é tão grande que eu te entendo. Eu sei quem você é, que você tem uma natureza humana perversa, que você luta todo dia contra ela. Eu não uso ninguém perfeito. Porque se Deus dependesse dos perfeitos para usar, ele não me usaria, ele não usaria ninguém aqui na Terra. Ele ia ter que só usar os anjos, não sei. Não sei, porque eu não sou perfeita. E nem você é também. Então Deus, ele diz assim: olha, eu não uso os perfeitos. Eu uso você. E se tem algo que o diabo faz, é ficar nos acusando todo dia dos nossos pecados e dos nossos erros. E é uma das grandes estratégias que ele usa para nos fazer parar na caminhada ou no mínimo ficarmos desanimados. Ele tem um dedo de acusador que ele usa e ele manipula você contra você mesmo. E quando ele te acusa, você desanima e você simplesmente quer parar na sua caminhada. E você precisa ter a convicção de que Deus, ele te ama acima dos teus defeitos. Você precisa, obviamente, lutar contra o pecado, lutar contra a sua natureza. Mas, acima de tudo, você precisa confiar e descansar no amor de Deus. E saber que, acima de tudo, ele não vai desistir de você por conta dos seus erros, tá? Você está desanimado por conta disso? Deus te renova nessa manhã. Deus, ele não abre mão da sua vida. Eu vejo aqui em João, se você tiver com a sua Bíblia. Se você não tiver, eu não vou ler. Se você tiver, me acompanha. E depois de terem jantado, disse Jesus a Simão Pedro: Simão, filho de Jonas, tu me amas mais do que estes? E ele responde: sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Jesus pergunta uma segunda vez: ô Pedro, tu me amas mesmo? Ele diz: sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Uma terceira vez, Jesus, ele pergunta: ô filho de Jonas, Simão, tu me amas mesmo? Simão fica triste por conta da terceira vez que o Senhor Jesus pergunta.
E ele diz: Ô Senhor, tu sabes de tudo, tu sabes que eu te amo. E Jesus diz a ele: Olha, Pedro, vai fazer a minha obra, apacenta as minhas ovelhas. Eu olho aqui um dos discípulos que mais tinha intimidade com Jesus. Mas chegou um momento que nós conhecemos muito bem, que foi o momento em que Pedro, ele diz: Eu não conheço esse homem. Quando ele se sente pressionado, quando ele olha para as lutas, ele nega o Senhor Jesus. Quando a gente olha para Pedro, a gente até quer crucificar Pedro e dizer: Rapaz, como é que ele dizia tanto que estava com Jesus? Estou contigo até a morte, conte comigo, Senhor Jesus. Todos podem te abandonar, menos eu. Todo mundo pode aqui te negar, mas eu nunca vou te negar, porque eu sou melhor do que estes, não é? Pedro, orgulhoso, tinha uma confiança exagerada nele mesmo. Ah, quantas vezes a gente julga os outros quando a gente olha para uma história como essa e não percebemos que somos exatamente assim. Não temos o cuidado de examinar a gente mesmo e perceber que nós também cometemos esses mesmos erros. Que erros, Clarissa, Pedro cometeu? De negar Jesus eu já sei. Mas por que ele chegou a negar? Eu não quero negar a Jesus, eu não quero errar também, Clarissa. O que é que eu preciso fazer? Eu quero dizer a você que você precisa observar um pouquinho antes da queda de Pedro. A queda que eu falo é quando Pedro, ele negou Jesus, ele verbalizou uma negação, dizendo: Eu não conheço, para não sofrer com Jesus, porque foi com medo. Quando Jesus estava sendo crucificado, ele ficou observando de longe, e ele disse: Não, todos nós conhecemos essa história, que é retratada, não é, durante ali a paixão de Cristo, os filmes, não é, e muito pregada. Mas quando eu começo a ver o coração de Pedro, eu começo a entender um pouquinho e eu ligo o meu sinal de alerta. E você precisa ligar o seu sinal de alerta. Por que, Clarice, eu preciso ligar o meu sinal de alerta? Para que você também não venha cair na mesma cilada. E a gente vem pregando essa palavra desde ontem. Nós aprendemos que Pedro, ele tinha uma confiança muito grande nele mesmo. Eu aprendo que eu não posso confiar em mim mesmo. Eu aprendo que eu preciso ser cada dia mais humilde diante de Deus e saber que sem Ele eu não sou nada. Por que você está dizendo, Clarissa, que Pedro era muito confiante? Porque ele afirmou que ele não iria negar em momento nenhum. E além de afirmar isso, além de demonstrar uma exagerada confiança em si mesmo, ele se considerava melhor do que os outros. Quando ele disse assim: Olha, Senhor, ainda que todos te abandonem, eu não te abandonarei. Sabe o que ele estava dizendo? Ele olhava para os colegas dele, né? Para os pares dele, os discípulos, e ele considerava que a fé dele era maior. Ele considerava que a devoção dele ao Cristo, que estava ali entre os homens, era maior. E olha, não fique achando que você é melhor do que ninguém. Não fique achando que a tua fé é maior do que a dos outros. Não fique achando que você tem mais maturidade espiritual do que muita gente. Olha, tem muita gente que está enganado com a soberba espiritual. O que é soberba espiritual? É você achar que tem uma fé maior do que a fé de todo mundo. E pare de pensar nos outros, pense em você agora. Porque a gente pensa logo nos outros, né? Ah, é, fulano é assim, ele acha que ele é mais santo que todo mundo. Eu tô falando de você, eu tô falando de mim. A gente acha que a gente não vai cair. Quando fulano peca, a gente desce além fulano. Mas a gente não consegue pensar que amanhã pode ser eu. Não, porque eu sou muito santo. A gente se considera melhor do que as pessoas que estão ao nosso redor. Quando eu afirmo que eu posso, eu tenho. Entendeu? Quando eu olho para o meu irmão que caiu e eu, ao invés de ajudá-lo, eu fico para todo mundo que me aparece falando mal dele. Eu me acho mais confiável do que todos. Soberba espiritual. E olha,
A Bíblia me diz aqui em Provérbios 16 e 18 que a soberba precede a queda. Eu não posso me considerar mais espiritual do que ninguém. Eu preciso olhar para dentro de mim e dizer, Deus, todo dia eu preciso melhorar. Eu preciso entender que eu também estou suscetível ao mesmo erro daquele homem que caiu lá em pecado de adultério, da prostituição, da homossexualidade, da desonestidade. Eu também estou suscetível a tudo isso. E ai de mim se não for o Senhor na minha vida, você está entendendo? Porque o problema, amado, é que quando eu começo a achar que eu sou muito forte, eu começo a querer brincar com o pecado. Pedro estava achando aqui que era uma rocha. Ele não atentou para algo que estava se desenvolvendo lá dentro dele. Então, quando eu olho para essa história aqui, eu começo a olhar para a minha história. E eu peço a Deus misericórdia todo dia, Senhor, que eu também não venha errar, que eu também não venha tropeçar, cair e ficar lá prostrada. Porque nós estamos suscetíveis a tudo isso. E eu preciso confiar na misericórdia do Senhor. Por que a soberba precede a queda? Porque quando eu acho que eu sou muito grande, eu começo a confiar em mim mesmo. E a Bíblia diz, maldito o homem que confia no homem. Tá falando dos outros e tá falando de mim mesmo. Maldita Clarissa quando confia em Clarissa. Maldito você quando fica confiando em você, na força do seu próprio braço. E quando a gente fica confiando na gente, a gente não ora mais, a gente não jejua mais. A gente não se apega mais a Deus. Então eu preciso confiar no Senhor e não em mim mesma. Veja Pedro olhando para ele dizendo, eu não. Não diga eu não. Diga, Senhor, tenha misericórdia de mim. Não diga assim, eu nunca irei errar desse jeito. Diga assim, Senhor, me ajuda a nunca errar desse jeito. A soberba precede a queda. Outra coisa que eu vejo aqui, Pedro, é que ele foi incapaz de orar e de vigiar numa hora decisiva, numa hora crucial da vida dele. Mateus 26, 40 e 41, se você quiser acompanhar na Bíblia Sagrada, Evangelho de Mateus 26. E voltando para os discípulos, achou dormindo. Encontrou-os dormindo. E ele disse a Pedro, ó Pedro, nenhuma hora, Pedro, vós pudestes vigiar comigo? Vigiai e orai para que não entreis em tentação. O espírito, na verdade, está pronto, mas a carne é fraca. O que aconteceu aí? Jesus estava ali com a alma angustiada, prestes a ser preso. E cadê Pedro? Pedro estava dormindo. Sabe o que é isso? É você voando enquanto o mundo está se acabando. É você voando enquanto os teus filhos estão sendo dominados aí pelo inimigo das nossas almas. Você quer voando? Voando. Eu estou usando um termo bem, bem de fácil entendimento. Quer voando? É você lá, desligado das coisas ao seu redor. Você como mãe. Você que deixa seu filho aí o dia todinho no videogame. Você que não sabe impor regras, limites. Você que não coloca aí propósitos espirituais para tua casa. Você que não atenta para fazer um devocional no momento do dia com seu filho, com sua filha. Você que não ora pelo seu esposo. Você que não apresenta um jejum pelo menos uma vez na semana pela sua casa. Eita Deus! Tá desligado do que tá acontecendo ao teu redor. Me perdoe a palavra dura, mas é o Espírito Santo de Deus que me ordena falar para você nessa manhã. Acorda! Em nome de Jesus, desperta desse sono espiritual. Essa indolência vai te levar para o abismo. Você é responsável pela sua casa. Você é responsável por conduzir a sua família nos caminhos do Senhor. Talvez você diga, ah, Clarissa, mas ninguém quer saber de Jesus aqui em casa. Você não deixou de ser responsável por isso. A brilhar dentro da sua casa, a levar o testemunho de vida para que esses que estão aí dentro vejam Jesus em você e se interessem pelo Santo Evangelho. Desligado, essa palavra, essa é a palavra. Pedro estava desligado.
Jesus agoniado, prestes a ser preso, Jesus sabia do que estava acontecendo e ele disse assim: vamos orar, meus discípulos. Quando Jesus volta, estava todo mundo dormindo, inclusive Pedro. Você já teve essa sensação de você ficar carregando um negócio? Vamos trabalhar em equipe, né? Aí você tá lá, meu Deus, você trabalha. Isso acontece muito na igreja, né? Por exemplo, o aniversário do conjunto. Aí você tá lá, você é secretária e você se esforça. Você vende coisa, você faz tudo, faz as camisas, faz a fada, corre pra costureira, vai pra um canto, vai pro outro, carrega todo mundo nas costas e tá todo mundo lá dormindo. Mas não é triste isso, né? Você dando seu sangue e todo mundo lá desligado. Ah, tá, Jesus vai fazer, tô descansando no Senhor. Mentira, é um preguiçoso, não quer se envolver com as coisas de Deus. Foi isso que aconteceu aqui. Eu imagino que Jesus, quando chegou, ficou decepcionado ali com os discípulos. Poxa, eu tô aqui orando. A gente tem uma missão. Aleluia. A gente tem uma missão. Vamos interceder ao Pai. E os discípulos lá não estavam nem aí, desligados. Deus está dizendo a você nessa manhã: ei, acorda. Você tem uma missão. Você tem um projeto escrito pelas mãos do Criador, do nosso Deus. Acorda. Tua família morrendo. Teus filhos se distanciando cada dia mais do propósito de Deus para tua família. E você aí desligado, você aí na frente da TV achando que é tudo normal. Ah, se Deus tem plano na vida, ele vai pegar lá na frente. Amado, faz tua parte em nome de Jesus. Acorda no dia de hoje. Deus está falando com você. Você que tá aí no Facebook, Deus está falando com você. Você tá no Instagram, eu tô no YouTube também, Clarissa Tessi aqui. Me acha aí, onde você estiver nas redes sociais. Você que tá me ouvindo na 88.1. Jesus está dizendo: desperta. Desperta. Pedro nem orou nem vigiou, caiu na cilada. O diabo tá amando você aí, viu? Você que tá aí desligado. Ele tá dizendo assim: olha, não tem ninguém para me atrapalhar no que eu quero fazer. Minha irmã, em nome de Jesus, meu irmão, atrapalhe os planos do diabo na tua casa. Deus não sonhou, não planejou nada disso para você. Atrapalhe, se levante, se erga e diga assim: eu vou movimentar o mundo espiritual, é agora. O diabo tá pensando que ele vai vencer e ele tá trabalhando. Ele tá batendo palma e dizendo: fica aí no sofá, irmã fulana, vai lá cantar na igreja, vai, pode cantar na igreja, vai, volta pra casa e dentro de casa eu continuo trabalhando. Amada, movimenta o mundo espiritual aí dentro do teu lar, através da oração, através do jejum, através das consagrações, faz a vontade de Deus, dá testemunho pro teu marido que não é crente, mostra ele que servir Jesus é a melhor coisa do mundo, que depois que você conheceu Jesus, você não é mais aquela mulher amarga, faladora, eita, causadora de contendas, aquela mulher desequilibrada, descontrolada, pro teu marido olhar pra você e dizer assim: rapaz, esse Jesus é milagroso mesmo. Entendendo? Movimenta o mundo espiritual. Não vai dormir igual a Pedro, não. Eu tô falando aqui sobre as causas de Pedro. Da queda de Pedro. Outra coisa, ele seguiu a Jesus de longe. Nós já vamos orar. Segura aí em nome de Jesus, porque a gente já vai orar. Pedro seguiu a Jesus de longe. Eu vejo aqui Jesus traído por Judas, né? Que foi lá, deu aquele beijo em Jesus. Ganhou dinheiro por isso, entregou Jesus, mas tudo já tava escrito. Aí Jesus agora vai preso. E a Bíblia diz que Pedro o seguia de longe. Além de Pedro estar disperso, desligado em relação à missão. Veja, eu estou falando de coisas aqui para você olhar para a sua vida e despertar, tá? Para você não errar como Pedro errou. Ele ainda ficava seguindo Jesus de longe. Pedro agora foi se acovardando, ficando vulnerável. Pedro que disse: nunca, Senhor. Todo mundo vai te abandonar, mas eu não irei. Agora Pedro, esse mesmo Pedro que disse isso tudo, que era muito macho. Agora, na hora que Jesus é Pedro preso, ele agora foge. E fica só acompanhando Jesus de longe. Isso aqui é muito forte. Isso aqui fala, amado, amada, de muitas pessoas que estão seguindo a Jesus de longe.
Eu não quero perder Jesus de vista. Jesus está lá operando e eu estou aqui. Eita coisa linda que Jesus faz. Mas na minha casa ele não faz. Porque eu não estou perto. Eu não vou lá tocar na orla das vestes dele. Eu vou à igreja, eu leio a Bíblia. Eu gosto até de ouvir Pastor Tess na Rádio Novas de Paz, Irmão Daniel de tarde. Eu gosto até de orar, mas eu não quero compromisso com Jesus. Eu não quero decidir minha vida para ele. Não quero, porque é muito compromisso. Não quer compromisso com Jesus? Ah, eu até já aceitei. Eu fui lá na frente, Clarissa, mas... Sabe, eu nem vou para a igreja, né? Essa pandemia aí, bota tanta desculpa. Amado, amada do Senhor. Você vai no mercado, você vai na fila do banco, das casas lotéricas. Você vai aí, conversa com a vizinhança inteira, abraça, beija os vizinhos. Aí não quer ir na igreja por conta do vírus, né? Fica botando desculpa. Não, mas não é por conta do vírus não, Clássica. É porque eu não acho necessário ir para a igreja. Não quer compromisso com Jesus. Segue Jesus de longe, um dos erros de Pedro. Pedro era para estar lá, eu vou morrer contigo, Jesus. Me dê a honra de ser crucificado do teu lado. É isso que Jesus quer de você, é só isso. É você estar disposto a dar sua vida por esse evangelho. Mas Pedro ficou lá longe. Por quê? Porque é mais cômodo não correr riscos. E às vezes a gente precisa se arriscar mesmo aqui na terra, sabe? Por amor a Cristo. Para defender as verdades dele. Para não deixar o povo se enganar com mentiras. A gente precisa correr risco sim. A gente precisa sair do nosso comodismo. Ou do nosso estado de comodidade. O que é o estado de comodidade? É você continuar deixando as coisas do jeito que estão. Ah, eu vou me envolver nesse negócio. Não. Ah, vou nada. Para que isso? Não quero mais estresse para mim. Ei, te envolve, vice. Entra com tudo aí pela causa do Senhor. Se envolve na igreja. Vai fazer a obra do Senhor. Entra na campanha evangelizadora. Usa tuas redes sociais para proclamar o evangelho. Para de se esconder como crente. Aí no teu ambiente de trabalho. Se levanta para ser aí um arauto, uma voz. Aonde você chega. A voz que proclama essa verdade. Ah, mas todo mundo fica incomodado. Não tem problema. As trevas se incomodam com a luz. Mas alguém vai ouvir. E o coração que tem um terreno fértil, a semente vai chegar lá, vai plantar e vai dar frutos por conta de você, que foi um condutor. Aleluia. Deus está dizendo, se levante. E pare de seguir Jesus de longe. Assuma compromissos espirituais. A tua casa, aleluia, a tua família é bênção do Senhor. Talvez você se sinta sozinha aí, amada. Se sinta sozinho. Talvez até teu marido é crente, teus filhos são crentes, mas são aqueles crentes mais ou menos. Se levante por eles. Se erga por eles. Aleluia. Aleluia. Busque em Deus estratégias para alcançar o coração deles. Mas Pedro ficou só de longe. Não queria perder Jesus de vista. É aquele crente morno. Ó, se tem uma coisa que eu luto para não ser é morna. E que a gente precisa lutar para não ser. Porque o negócio de ser morna, amado, é em cima do muro. É nem lá, nem cá. Nem defende, nem não defende. É sempre escorregadio, é, eu gosto disso, mas isso aqui não é desse jeito. Não, não vou falar não. Eu não vou entrar nessa não. Não pode ser morno. É sim ou não. Aleluia. E aí chega lá quando Pedro, ele nega Jesus 3 vezes. Ó. E o que eu vejo aqui é na terceira vez que Pedro, ele nega praguejando, ele nega amaldiçoando. Você sabe o que é isso? Pedro disse alguma coisa muito feia aí. Pedro disse, ah, pelo amor de Deus, que palhaçada é essa aqui? Claro que eu não conheço. Alguma coisa assim Pedro disse. E ainda ele jurou, ele, eu juro que eu não conheço esse homem. Então entenda. Entenda aqui onde eu quero chegar. Ninguém nega Jesus de uma hora para outra.
Ninguém se desvia de uma hora para outra. Tem um histórico, tá? Um abismo chama outro abismo. Por isso essa palavra chega no teu coração hoje. Te examina. Te examina. Aleluia. Deixa eu repetir aqui para você. Essa palavra ela é muito forte para mim. Por que Pedro negou a Jesus, Clarissa? Tem um histórico que eu preciso analisar em mim. Confiar em si mesmo. Não confie em você mesmo. Não ache que você é melhor do que ninguém. Só confie no Senhor. Ore e vigie. E não siga Jesus de longe. Assuma compromisso com Ele. Mas o que eu olho, amado, amada do Senhor, é que o meu Senhor Jesus, Ele é lindo demais. E Ele não desiste da gente. Olha só o que Pedro apronta aqui com Jesus. Você que está me ouvindo, talvez você tenha aprontado muito. E quando você erra, não é Jesus que é prejudicado, não. Graças a Deus, né? Imagina se a gente, com os nossos pecados, prejudicasse o nosso Senhor Jesus. Não, Jesus não é prejudicado. Mas Ele sente. Ele sente porque Ele ama. Quando você apronta, quando você nega, aleluia, você está fazendo um grande mal a si mesmo. E Deus está falando com você nessa manhã, te chamando para ser mais santo, te chamando para ser mais puro, dizendo, olha minha filha, eu sei que você identificou aí algumas coisas que você está errando, mas eu vou continuar te amando. E outra coisa, ei, é Jesus que está falando com você. E outra coisa, além de continuar te amando, eu continuarei acreditando em você, porque eu tenho propósitos para te usar. Eu repito, Deus não vai usar os perfeitos, senão Ele não usaria Pedro, senão Ele não usaria você em momento nenhum, senão Ele não me usaria. Ele tem propósitos antes que você viesse a ser formado no ventre da sua mãe. O Senhor Jesus, Ele já tinha planos lindos para você. Aleluia. Pedro lá na frente se torna um pregador do Evangelho. Eu quero que essa palavra fique guardada no seu coração. Aleluia, aleluia, aleluia. Amanhã a gente continua. Eu quero orar agora, 9h15, na sua Nova de Paz. É um momento de oração. É um momento de comunhão com Deus. É um momento em que nós pedimos perdão pelos nossos pecados. É um momento em que a nossa confiança e esperança no Senhor, ela é renovada. Aleluia, aleluia, aleluia. Amanhã a gente vai aprender sobre a restauração de Pedro. Mas eu já quero dizer que o nosso Deus é Deus de restauração. Ele pega quem tá troncho e Ele endireita. Deus está endireitando você no dia de hoje. E aquele lá que tá todo torto? Creia nessa palavra e tome posse dela. Deus está endireitando. Oh, Jesus, eu confio em Ti, Jesus. Convida mais alguém para orar aqui, são 9h17, eu quero que você faça esse compartilhamento no Instagram. Eu sei que Deus está falando com você. E agora eu quero que você caia de joelho na presença dEle. Se você não puder se ajoelhar, eu quero que você se sente, eu quero que você pare onde você estiver agora, para você colocar o seu pensamento lá no céu, porque Jesus aguarda você nesse momento. Ele quer ouvir o teu pedido de perdão. Ele quer ouvir que você é dependente. Aleluia. Aleluia, aleluia. E Ele quer ouvir que você está disponível para fazer a vontade dEle. Ainda que você erre. Depois da restauração de Pedro, a Bíblia não me garante que Pedro errou de novo. Mas eu vejo muitos frutos. Eu acho que Pedro errou algumas coisas ainda, porque a gente só vai ser perfeito na glória. Mas Deus usa Pedro. Pedro prega. Aleluia. Aleluia. Aleluia, leva o evangelho para muitos. Leva vida. Aleluia, leva cura. Oh, glória a Deus.